Agora que já cantamos a nossa música de Boa Tarde, vamos cantar outra dos números de 1 até 10. Mas vocês se lembram dos números de 1 até 10 em inglês? Repitam em casa junto com a tia Mo. Todos os dedinhos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem. Vamos mais uma vez? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem, crianças. O 1, o 2 e o 3 foram passear. O 4, o 5 e o 6 vieram espiar. O 7, o 8 e o 9 foram logo atrás. E o 10, coitado, vai ter que esperar. Ha, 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 ha. 10 é com vocês, 10 é com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o 10 é com vocês, 10 é com vocês. Com vocês, 10 é com vocês.